gente! Hoje eu tô aqui pra gravar um vídeo ensinando a fazer uma slime, então bora lá! Bom, primeiro você vai colocar 200 ml de cola. Eu vou medir, mas eu vou tentar colocar igual. Assim. Agora, a espuma de barbear. Que ela é para ficar fluffy. E bicarbonato de sódio com água boricada, que eu já fiz aqui a misturinha. E a gente vai adicionando aos poucos e vai misturando, né? E a gente também tem que colocar tinta. Eu esqueci de colocar. Da sua preferência tinta, tá? Assim mesmo. Não vamos misturar agora muito, mas muito mesmo. Vamos lá. Vamos continuar. Acho que já tá bom. Ó. Vou colocar aqui na frente para vocês verem. Ó. Faz clique. Isso, gente. É super fácil de fazer. Aí você tem que adicionando o ativador de pouquinho em pouquinho. Ó, ficou bom. Super boa, acho que faz flip, eu não sei fazer direito flip, mas ela deve fazer. Não sei fazer, mas ela fez. Ela fez, né? Que eu não peguei tudo disso. Flip. Vamos ver se, eu não sei se faz bolha. Eu não sei fazer direito bolha. Gente, ela tá fibrosa, tá vendo? Ó, ela faz clique, né? De novo. Pera. Tá vendo? Tá vendo? Então, tchau, beijinhos.